convento franciscano. E continua a ser convento e tem uma história muito curiosa. Eu penso que é o único convento português que escapou àquela onda de profanação e de vandalização de 1834-36, como todos sabem, nessa altura, todos os conventos de frades foram vendidos em hasta pública. Bom, os que eram tão grandes que ninguém comprou ficaram a servir de hospitais, como por exemplo São José ou os Capuchos em Lisboa, de cadeias, de quartéis, repartições de finanças, tribunais. Bom, este continua a ser convento. E porquê? Foram todos vendidos em leilão, mas neste, aqui no Varatões, vivia um frade que tinha dinheiro, tinha possibilidades económicas e, portanto, foi ao leilão, arrematou o convento e continuou a viver cá com os seus amigos. E é curioso, a legislação liberal proibia que um conjunto de frades vivesse num convento, mas não proibia que um conjunto de amigos vivesse num velho convento. Foi o que aconteceu aqui. Continuaram a viver e isto mantém toda a pureza, toda a espiritualidade dos velhos conventos franciscanos. Mas não foi por isso que viemos aqui. Viemos porque é um lugar muito bonito, como todos veem, e viemos porque isto tem uma história muito dramática, muito dramática. Viveu aqui há alguns anos o rei Dom Afonso V, o emblema do Dom Afonso V, que é o rodízio a espalhar lágrimas, rodeado por um cordão de sofrimento, está ainda aí nos tetos e está naquela linda pedra à entrada da porta. E tudo isso fala de uma tragédia, uma tragédia. O rei Dom Afonso V casou em segundas núpcias com uma sobrinha, com a dona Joana. Essa sobrinha tem dois nomes. É que lá para os portugueses é a excelente senhora. Para os espanhóis era a Beltraneja. A verdade é que o nosso rei casou com ela. Aí há um certo mistério, porque dizem, bem, como era tio, precisava da dispensa do Papa, e o casamento não se consumou. Não se consumou. Eu não sei se consumou ou não. Não sei se consumou ou não, mas há várias histórias. Por exemplo, na Ilha da Madeira, há um vestígios de um fidalgo, o Gonçalo Fernandes, que lá tem o túmulo do Arco da Calheta e no túmulo tem as armas reais de Portugal. Os velhos genealogistas madeirenses todos dizem que aquele misterioso Dom Gonçalo é filho do Dom Afonso V e da triste Beltraneja. E eu não quero, enfim, levantar assim coisas, mas queria hoje aqui, com os meus telespectadores, sugerir um outro enigma. É uma coisa que não sei porque ninguém tem falado nisso. Ninguém fala nisso. No reinado seguinte, aliás, já no tempo de Dom Manuel, vivia em Odivelas uma freirinha, pobre, sem nome, ninguém sabia quem era. Estava ali, alguém a tinha lá metido. E então, vem a Portugal o Duque dos Arcos. É dos maiores fidalgos de Espanha. Ele tinha sido Duque de Cádiz, mas deu-se mal com os reis católicos e retiraram-lhe a cidade de Cádiz. Era o Duque dos Arcos. Pois o Duque dos Arcos veio a Lisboa, foi ao Paço Real, falou com o rei de Portugal e o rei destinou-lhe como esposa a tal freirinha de Odivelas. Quem conta isto é o Garcia de Rezende, na Miscelânea. São trovas completamente esquecidas. Eu acho que o melhor é eu ler-lhes as trovas. E vimos de que maneira o Duque de Arcos casou com moça pobre, estrangeira, estando já quase freira, de Odivelas atirou, sem haver, nem conhecer, nem falar, nem escrever, nem ter mais que só ser boa, veio por ela a Lisboa, sem ela mesma o saber. Tomou assim esta empresa por vontade ou devoção,
de modo que, em conclusão, foi assim feita a duquesa, sem sabermos a razão. O casarão que estamos a ver é o solar dos Andrades. Foi mandado construir por Fernando Álvares. Era o comendador-mor de Torres Vedras e foi o tesoureiro-mor do rei Dom João III, uma figura muito importante por várias razões na história de Portugal. Era ele o pai da poetisa Isabel de Castro e Andrade. E foi Isabel quem mandou construir esta ermida. Como veem, a ermida tem aqui na frontaria uma data, diz 1567. 1567 foi um ano terrível em Portugal. Houve autos de fé em que pereceram muitas pessoas. Era um ano de grande divisão das consciências. Os tios desta Isabel, os tios, quer o Diogo de Paiva, quer o outro, o Frei Tomé de Jesus, lutaram em vão a dizer que as fogueiras não servem para nada, a repressão não compensa, o que é preciso é convencer por dentro. Agora vejam, nesta altura, o que pode significar isto. Esta rapariga pega num forno, um forno de cal, transforma-o em capela e aqui, em frente da porta, pôs um soneto escrito por ela própria que dizia isto. Outrora, isto era um forno, fazia cal, e a cal serve para fazer edifícios na terra. Mas agora é uma capela que serve para rezar orações que sobem até ao céu. É evidente que isto é um protesto contra a crueldade inútil da Inquisição. Mas isto, este protesto de uma mulher, que foi uma voz solitária num país que aceitou cumplicemente a tragédia da Inquisição, esta voz isolada até hoje não teve eco. Eu acho que estou a revelar, pela primeira vez em Portugal, um ato de heroísmo feminino. Também daqui em Torres, também ninguém sabe isso, e disseram que a capela, vejam, que vinha aqui descansar à sombra o Diogo Paiva de Andrade, que era realmente tio da poetisa, se calhar vinha, os tios às vezes vão à casa das sobrinhas. Mas também isto é uma injustiça. Eu não sei se o Diogo de Paiva, que era um eminente teólogo, vinha aqui ou não vinha, não sei. Agora, quem vinha, com certeza, era o outro tio, era o Frei Tomé de Jesus. O herói, cuja lembrança está sepultada aqui perto. Estas ruínas são o convento da Penafirme. Quem andar por aqui vê que isto é um sítio triste, desolado, é um areal. No século XVI, isto era quase o fim do mundo em relação a Lisboa. E foi para aqui que mandaram por castigo o Frei Tomé de Jesus. Frei Tomé era um grande orador, um homem de palavra, entusiasta, apaixonada e ardente. E do alto dos púlpitos, na Igreja da Graça, ele dizia que a intolerância divide os homens. Que Deus mandou amar, não mandou queimar. É claro que esses atrevimentos pagavam-se. Ele teve um processo na Inquisição, ele e o irmão. E o resultado foi que, enfim, mandaram-no para aqui, porque aqui não incomodava ninguém. E aqui viveu anos, até que saiu daqui para acompanhar o exército de Dom Sebastião para Alcácer Quibir. Portanto, saiu deste areal para outro areal e lá, quando estava a consolar o moribundo, foi prisioneiro. É claro, como era de uma família muito rica e poderosa, mandaram logo dinheiro para o resgatar. Mas ele disse, não, há aqui gente muito mais pobre do que eu, e distribuiu a enorme quantia que foi para o resgate, distribuiu-a pelos pobres cativos na batalha.
A família voltou a reunir o dinheiro, voltou a mandar o preço do resgate e ele voltou a distribuí-lo pelos pobres. Sabe-se que o próprio rei Filipe II deu ordens ao embaixador para pagar o que fosse preciso. Mas Frei Tomé disse que o que era preciso era ajudar os pobres que não tinham onde cair mortos. E enquanto isto acontecia, ele, no fundo de um cárcere subterrâneo, apanhando os raios do sol, escrevia umas folhas que depois lia aos seus companheiros. Eram páginas sobre a paixão de Cristo, porque dizia ele: vocês sofrem, morrem, mas também Cristo sofreu e morreu. E essas páginas que são realmente a obra-prima dos místicos portugueses. Bem, algumas pessoas talvez não saibam o que é ser místico. Eu acho que estas coisas interessam. O místico era uma experiência psicológica que punha o espírito do crente em comunicação direta com Deus. O principal místico português do século XVI é Frei Tomé de Jesus. Eu pensei que há muita gente que diz: bom, isso não, pão, queijo, com certeza estamos todos de acordo. Para uns, pão, queijo, desde que admitam que no mundo também pode haver qualquer coisa um pouco mais que pão, queijo. A verdade é que Frei Tomé de Jesus, com essas leituras, durante anos sofreu, ele cegou para lá na lôbrega prisão escrever aquelas páginas. Elas apareceram depois da morte dele, porque ele próprio não aguentou o sofrimento e morreu no norte da África sem nunca mais voltar a Portugal. O que hoje resta dele são estes muros, estas ruínas, este lugar. Foi para recordarmos esse espantoso exemplo de solidariedade humana que eu quis hoje vir aqui. Há aqui perto um outro sítio onde também vale a pena ir. É a foz do rio Cisandro. Os arqueólogos pensam que a civilização entrou por aqui. Há 6.000 anos não era um rio. Era uma vasta toalha líquida que reentrava profundamente no território. Ora, foi por aqui que penetraram os navios que, vindos lá do fundo do Oriente, trouxeram os primeiros metalurgistas. Eles vinham recolher metais, foram os nossos primeiros exploradores. Entravam, navegavam cerca de 8 quilómetros e iam até ao sítio onde hoje se encontra o Castro do Zambujal. O mar chegava até aqui e foi num esporão rochoso, quase a pique, sobre a margem, que esses estrangeiros vindos de longe construíram um recinto fortificado para se defenderem das populações indígenas. Têm na frente as torres desse povoado fortificado e sabemos que lá dentro eles trabalhavam os metais. Estas torres são importantes, são o mais antigo monumento de toda a região. Eu penso até que a expressão Torres Vedras, como sabem, no latim já queria dizer isso, e Torres Vedras quer dizer torres velhas. Quando os romanos chegaram, já encontraram umas torres que a eles mesmo pareciam muito velhas. Penso que eram como estas. É muito possível que o atual castelo de Torres Vedras tenha sido inicialmente uma fortificação deste tipo. Trabalhavam aqui os metais, o cobre, apareceram imensos vestígios de mineração e até apareceu uma conta de ouro. O ouro marca, como calculam
enfim, as grandes diferenças sociais, quem tem ouro e quem não tem ouro, o mundo dos ricos e o mundo dos pobres, numa altura em que, claro, nós éramos do mundo dos pobres. E por isso vinham de longe esses povos que nos exploravam. Com o ouro, a guerra. E eu gostava que víssemos mais alguns monumentos ligados à guerra nesta região. Isto é o Forte de São Vicente, que era o posto de comando das célebres linhas de torres. As linhas de torres foram mandadas construir pelos ingleses na altura das invasões francesas, quer dizer, para se oporem à terceira invasão francesa, para a hipótese do exército napoleónico romper caminho e não poder esmagar os ingleses, eles resolveram fazer três linhas de fortes com artilharia que retardassem o avanço do adversário e lhes desse tempo a reembarcarem. Eles escolheram para reembarcar ali a região de Passo de Arcos e a primeira linha era ali mesmo, à volta de Oeiras, a segunda linha era um bocadinho mais para cima, Sobral de Montagrosso, e a terceira linha era exatamente aqui. Estamos no centro da terceira linha. Devemos dizer que estas linhas de torres, como vêem, não é assim nada muito bonito, mas é célebre, é talvez um dos monumentos portugueses mais célebres na Europa. Apesar de a nós portugueses não dizer muito. Claro que isto é português. Está aqui ligado muito suor português. Foram camponeses arrebanhados à força, roubados à ceifa e à vindima, que vieram aqui escavar estes fossos. E fizeram esse trabalho sem remuneração. Há um historiador inglês que diz que as linhas de torres são o mais barato de todos os monumentos militares da história da Inglaterra. Até aqui, na cidade de Torres Vedras, consideram que a grande glória local é a participação nessa guerra, que foi uma guerra entre ingleses e franceses, pelo domínio da Europa. Claro, guerra onde nós entramos, mas entramos numa posição de satélites. É exatamente isso que é o exemplo a tomar em consideração e a situação a evitar. É curioso como aqui, na mais linda praça da cidade, fizeram um grande monumento, consagraram-no a quê? Às verdadeiras glórias, como ao Frei Tomé de Jesus, como ao grande Diogo Paiva de Andrade, como à poetisa Isabel de Castro e Andrade. Nada disso, nada disso. Consagraram-no à Guerra Peninsular, uma guerra onde nós fomos apenas espectadores e satélites. Seja como for, ainda hoje este monumento é visitado por inúmeras pessoas, sobretudo ingleses, e sem dúvida representa uma das páginas importantes do passado recente de Portugal. Também nessa altura nós fomos capazes de defender a nossa independência. O castelo foi durante muito tempo, praticamente durante toda a nossa história, o núcleo central, o coração da povoação. É à volta dele que se desenvolve a vila medieval e hoje a cidade moderna. É claro que, como viram, é um edifício medieval, hoje bastante escalavrado, por uma razão, é que este castelo teve utilidade militar até ao século passado. Os últimos combates da Patuleia foram aqui. Depois foi reconstruído, isto serviu de passo real, portada emanuelina. Lá estão as duas esferas armilares, que são o emblema pessoal do rei Dom Manuel. Dom Manuel ficou muito ligado a Torres. Foi a filha dele, a infanta Dona Maria, quem mandou construir com a sua forma atual, com aquelas ameias, a Fonte dos Canos, que é um dos mais evocadores monumentos da cidade. E, além de tudo, este castelo é um mirante privilegiado. Quem quiser ver Torres Vedras não tem mais que debruçar-se das ameias e olhar até ao longe.
pronto, hoje ficamos por aqui. Penso que na região de Torres Vedras, quer na cidade, quer à volta dela, havia muitos outros lugares que justificavam uma visita. E há muitas outras histórias que eu não recordei e que valia a pena relembrar. Mas não é só Torres, é por toda a parte. Lugares, monumentos, episódios completamente esquecidos. Faltam olhos que os vejam, porque geralmente as pessoas só veem aquilo que já sabem. Na próxima semana vamos a um outro lugar carregado de fascínio e de mistério, à cidade de Tomar. Espero que alguns dos meus telespectadores me acompanhem nessa visita.